Oi, gente, tudo bom? Aqui é a parte 2 daquele vídeo lá que a gente tava comendo, né? Que meu pai ó, sempre. Olha, Então é isso. todinho. Ah, já ainda nem a boca. Ai, gente, que horror. Odeio isso aqui. Comi outro. Comi. Ai, gente, eu tô dando o dente. Olha, já que tu dá. Horrível. Eu não sei como eu consegui comer isso. Não sei como. Também, gente, eu não sei como conseguir comer aquilo, gente. É duro, dói. E é horrível esse. Gente, agora vamos pegar outra coisa. Que vai ser o último, gente. Não vai ser de 24 horas, né? Vai ser só A um gente só pouquinho. pegou 3 mesmo, porque tem muita pouca E coisa 3 que é. pegou só 2 ainda. Agora esse é o último que a gente vai pegar 3 agora. Então a gente já volta. Então vamos lá. Gente, esse aqui é inédito. Horrível. Olha que eu peguei. Olha que eu peguei. Mas o dela é bem pior que o meu. O meu é azedinho, o dela é Eu horrível. preferia pegar animal. Olha, então. Vou colocar no meu dedo, gente. E não pode cuspir, tá? Tá. Não pode cuspir. Nem adianta. Gente, O meu é horrível. dá um pouquinho, eu gosto de limão. Só que eu não posso comer, né, gente? Porque eu só posso... Não pode, porque... Olha só. Olha, é bem verde. Acabei. Aprovado? Aprovado. Então, gente, foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E vocês do canal do Marcos também. Gente, deixa o like, se inscreve no meu canal, se Deixa o inscreve like, no canal se inscreve dela. no meu canal, inscreve no canal dele. E é isso, gente. Até a próxima. Hoje, gente, eu acho que a gente vai fazer mais um vídeo, tá bom? Aí hoje, se a gente fazer mais um vídeo, a gente vai colocar um vídeo aí pra vocês, ok? Beijinhos no coração de todos vocês. Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, hoje nós dois estamos fazendo um vídeo, né? Um vídeo de 2 câmeras, tá? Aqui tem uma, aqui tem uma. Então, gente, se você estiver aí vendo o nosso vídeo, dá um oi pra outra câmera, ok? Os dois tá vendo a gente. Mas então, deixa eu chegar um pouco pra cá assim. Então, gente, hoje a gente vai fazer uma brincadeira muito legal. É muito legal, muito legal. A gente legal vai só poder comer comida de uma cor só nessa tarde. São 5 horas nesse momento. A gente vai ficar até às 6. A gente não vai demorar muito nesse vídeo, né? A gente vai ficar horas fazendo esse vídeo, né? Então, aqui a gente tem 2 papelzinhos. Não, 2 não, né? Tem sim. É 2? Nós 2 temos papel pra cada cor. Cada um tem uma cor. De cor. Tu lembra qual é qual? Eu só sei que um roxo... Saiu? O roxo já saiu, gente. Então eu vou até rasgar. Mas você sabe qual dos dois aqui? E é amarelo e verde. Sim, mas você sabe qual é o amarelo? Ou o verde? Não, gente. Mas vai, Lana. Você primeiro... Então vamos lá. Eu gente, de olho fechado. Vai. Qual é o teu? Amarelo. Ó, gente, o dela é amarelo. Gente, vai estar aqui, olha. Aqui. Gente, vai estar aqui em cima, tá? Ó, a cor que a gente pegou aqui que a gente vai comer também. O meu é verde, né? Mas tem muita coisa pra eu comer verde, que eu gosto. Tem alface, banana verde, mas não posso comer, vai lá. Eu odeio, ó. Vai estar aparecendo aqui, tá? A cor. Então, gente, a gente vai achar alguma coisa e a gente já volta. Beijos. Gente, o meu primo não tá aqui pra ver o que eu vou comer. Gente, ela já pegou. Eu peguei sucrilhos. E sucrilhos é amarelo. Então vamos esperar ele pegar o dele, né? Não sei. Gente, ele achou... Gente, se vocês sabem o nome dessa coisa aqui, bota aqui nos comentários, eu quero saber. Eu acho que é cebolinha, né? Eu vou provar. Vamos. Tá bom? Horrível! Não gostei. Mas assim comer, né? Só isso tem. Eu engasguei. É muito bom, gente, sucrilhos. Ai, tem gosto, bem no final, tem gosto de laranja. Laranja? Ó, também tem verde, tá? Gente. Olha aqui, o negócio tem que ser verde.
Mas também tem suco de verde? Acho que não, tomara, porque tá aqui, ó. Não, olha, tem uma bola verde. Tá, deixa eu ver o saltinho. Tá bom. Peraí. Então a gente vai voltar com outra comida. Eu já comi, ó. Horrível. E a gente vai voltar com outra comida. É, gente, eu peguei essa coisinha, azeitona, ela ficou macarrão. Olha, eu peguei azeitona e não é tão bom. Mas, gente, azeitona é melhor do que macarrão, né? Não é nada.